Vamos lá, galera, conhecer esses dois pequenininhos aqui. Esse aqui, como é que é seu nome? Pedro! Você é filho de quem, Pedro? E mais de quem? Qual o nome do papai? Bruninho, meu sobrinho. Aqui, ô Pedrinho, a gente vai te dar um presente. Você escolhe aqui, ó, escolhe, qualquer um, vai lá, escolhe aí, pega aí o que você quiser. Ih, rapaz, ele escolheu, obrigado. Beijão. Agora vamos com o outro meninão aqui, outro meninão bonito. Como é que é o seu nome? Vidal. Vidal, escolhe aí um presente que o tio vai te dar. Escolhe o que você quiser, vai lá, rapidinho. Aê, um abraço, beijão no tio, ó. Ó, galera, tchau, dá tchau, Pedrinho. Tchau. Tchau.